Morreu! Tava segurado. Já era! É, acho que eles estão morrendo, já era, que fuja! Thiago, não vai muito lá em mim, mano. Boa não. Calma aí, Ti. Tá bem aí? Quer dar uma parada? Não, ele não tá bem. E essa vergonha tá sendo registrada, tá? De boa, cara. Encosta um pouco aí, encosta um pouco pra ele aí, mano. Chegou passando mal, não vou filmar que é mancado. Vou filmar o Edão aqui acendendo cigarro, com a cara pacífica de sempre aqui. Tanto vento na cara, meu cabelo como é que tá? Tá igual, não mudou nada. Tá a mesma coisa, velho. Da hora, mano. Da hora. Estradinha aí, do mal. Pô, Danis aqui tá falando que ele quer dar um burnout no seu carro. Ah, se eu fosse eu, sem dúvida, mano. Tem torque não, velho. Ah, será? Se puxar uma ré, mano. Olha lá, ó, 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 ó,